comigo quando o homem faz questão de agradar a Deus sem abrir exceção. Esse alguém é perseguido, mas é grande favorito para ser honrado por Deus e vencer o inimigo. Certo homem por nome de Mardoqueu, na porta do palácio era humilhado por ser um judeu. Mas perante o homem não se prostrava, só perante o grande Jeová. Então a mãe mandou lhe preparar uma forca para o matar. Mas naquele dia o rei Assuero só me perdeu e ficou sabendo que o livramento alguém lhe deu. Mas a mão logo ao chegar, o rei Assuero começou a perguntar: o que devo fazer para o homem cujo rei veio agradar? E a mão falou: pega as vestes, põe nele tua coroa, põe nele rei, manda-lhe sair com ele pelas ruas da vida. Eis um homem cujo rei veio agradar. E a mãe então pensou: esse homem sou eu. Mas o rei me ordenou: passa tudo isso para Mardoqueu. É aí que você entra na história. Então agora leia me julgar. O amante que persegue, propaganda de graça pra você parar. Teu inimigo fará essa empregada, ele fará tua vitória divulgada. Vai ter virada, vai ter virada. Tu és alguém cujo rei me disse a nada. Se ferramenta contra ti foi preparada, fica tranquilo, Deus te livra da cilada. Vai ter virada, vai ter virada. Tu és alguém cujo rei me disse a nada. Vai ter virada, vai ter virada. Tu és alguém cujo rei me disse a nada. Passa tudo isso para Mardoqueu.